Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. Roast. Bom, galera, voltamos aqui com o seu com o nosso Rush. Se você não deixou o seu joinha, já deixa esse. Se perder algum episódio na descrição, tem a playlist, não é isso aí, Cris? É isso aí. Toda vez você perdeu algum episódio, basta você ir na descrição que tem uma playlist bacana. São vários vídeos foda pra caramba de Rush. Você vai gostar. Aí ah, eu assisti, quero mais, não, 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 não aguenta até amanhã. Pega um vídeo aleatório lá, clica na pista, vou pegar aqui do meio. Clica nele, eu tenho certeza que vai ter chances altíssimas de você não ter visto esse vídeo e você vai gostar pra caramba, né, Já? É. Então vambora lá. Vambora. Ó, oh, Cris, parece que lá, hein? É, acho que alguém aproveitou o lugar aí, ó. Falou, opa, isso aqui tá bom, vou pegar. É, você não sabe que casa que é essa aqui, ó. Vê a playlist aí se você perdeu o episódio. um dos últimos aí, hein? Olha aí. Ah, dava, acho que dá pra subir aquela pedra pra dar uma espiada. Ó, tem, tem até uma, uma cabaninha, provavelmente, ali com, com armário. Sim, ó, tá evoluindo o negócio aqui, hein? Tá alto esse negócio, mano. Ó, bloqueado aqui já. É, dois de altura. Uhum. Parece que fizeram uns cômodos, tá vendo? Tem umas paredes, oh, é uns um pilares, sei lá. Sim. Os pilarzinho, né? Fizeram lá? Vamos ver aqui. Vamos ver por cima o que, que tá pegando. Será é que dá pra ver? Ó. Oh. Ó oh, lá, os bolzinhos lá nos cantos, ó. Os oh, oh, bolsinhos. Alguém, alguém tá usando. Sim. Não é a casa principal, provavelmente, mas alguém tá usando. É, a, a fornalha tá ali, deve que alguém tá usando essa fornalha aí. Provavelmente. Bom, então, já vamos fazer... Por aqui? Por aqui tá bom? Mesmo? É, faz por aqui. É, então bom. Dá mais aqui, chance já. pro povo aí. Ai. É. já quer falar aí o que a gente vai fazer, Cres? Bom, então hoje a gente vai fazer o seguinte: como já faz aí, acho que umas duas ou três semanas, né? É, por aí. Tá, enquanto o Jean faz, eu vou ficar só cobrindo e contando a história. Eu já okay. foi focado só em, em fazer. Bom, então já faz umas duas ou três semanas, duas e poucas, sabe? Pelo mínimo duas semanas que a gente não faz aí o nosso unboxezinho, rapaz! Pra, pra se a gente consegue pegar essa mira maldita da última vezes A gente não. Aliás, da última vez a gente não deu muita sorte. Foi bastante azar, pra falar a verdade, né? Sim. Puta merda. E bom, e hoje, como a gente também falou do último, dos últimos episódios, toda vez que a gente fosse fazer esse mini laboratóriozinho aí, a gente ia fazer uma casinha diferente. O pessoal que gosta de ver casinha. Como a gente, no, nossa série não é de casinha. Então. É. é. Hum, hum. Essa não é de casinha, a é de matar aventura. Dá tiro. Né? Dá tiro, é. Então também. Ah, inclusive para você que tem pedido bastante pra volta aí da, das bazucas, né? A gente já tá aí alguns episódios, desde o último lá, né, já faz dois ou três episódios. Aí já tá juntando aí as balas de novo. Eu sei que vocês gostaram pra caramba. Deram um, um bastante número de joinha lá. Então a gente vai tentar achar depois aí uma. Uma casa, mas eu acho que não pode ser todo, não pode ser de ferro, não pode ser muito fechado, né? Porque as bazucas não tem um poder muito foda para quebrar pedra, né? Jean? sim, mas então bazuca vai... de madeira, provavelmente foi, foi umas duas bazucadas, eu acho. lá. É. então, se você tiver uma casa de madeira, corre, menino, corre que nós está juntando as balas. Vamos tentar fazer uma chuva aí. Não sei se a gente vai conseguir juntar o tanto que a gente juntou da outra vez. Mas vamos ver, de repente a gente faz junto até mais, né? Então. É, talvez a gente espera mais um pouquinho, né? É, espera mais um pouquinho, vamos ver, mas só pra, pra avisar, né? Que a gente vai fazer de novo aí. Tiro de bazuca, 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 mesmo Porque. Nossa, cara, foi uma, uma delícia aquilo lá. Se você não viu também, a gente já sabe, mano. Procura aí na, na playlist. vai Provavelmente vai estar escrito bazuca na, na, na fotinha, né? Sim, tinha bazuca lá. Tinha bazuca na fotinha, exatamente. Então é só você procurar lá bazuca na fotinha que você vai. É um dos últimos, eles são uns quatro ou cinco os vídeos últimos aí, né? Então, eles falam, Pô, eu sempre fala playlist, mas é porque às vezes você perde o vídeo, né? Você ah, ah, achou que viu, não viu, porque o YouTube às vezes dá essas bugadas. Então, é bom você ter esse hábito de olhar a playlist. Às vezes não, Chris, sempre. <laughs> às vezes, né? Pô, eu tô sendo bem legal com o YouTube, que o YouTube é um cara legal. É. O YouTube é um cara, já? Uma menina, não sei. É uma Chris. menina, não uma sei. Uma mulher. Aí o YouTube? -a. YouTube, é. Eu não sei, né? ainda é. Yotubaína, nós, nós, eu acho que é um negócio de micro. Agora de bebê. É, agora é de bebê. Ó, a gente vai fazer nessa casa aqui, igual a gente fez com aquela de mineração lá. Né? Mineração não, né? Com a da fornalha lá. A uhum. gente vai colocar a senha e vai deixar aí pra vocês. Quem pegar pegou. Exatamente. Eu já fiz até aqui do lado. O cara que já pegou aí, se ele quiser pegar, enfim. Dessa vez eu vou botar a senha aí. não, Já não vai trocar a senha. Eu também não vou tocar senha, vai ficar essa senha Então se você quiser já uma casa aí para pesquisa, ou, você, ou mesmo você tá começando no, oh. é, no Rust, tá difícil, tá jogando sozinho, mano. Se você der a sorte de chegar aqui. Vamos ver. Qual 7, é? 2, 5, 5. Né? Se você der a sorte de chegar aqui, já era, você tem uma casa aí é, grátis. Esse, esse material aí madeira e pedra, a gente tem muito, né? A gente não tá nem usando mais. Pô, só no último episódio, ou no penúltimo, sei lá, o pô. Por... A gente pegou mais de 300 mil madeiras, né? Sim, pô. Foi 250 mil madeiras, 250 velho. Mil? Ah, Tomando então. tudo que a gente tem, nossa senhora. É muita madeira, cara, muita coisa. Daria pra fazer, sei lá, mano, não sei quantas mil casas populares do Rust. Sim. A gente iria. Esse é melhor que a Dilma, pô. Caraca! <laughs> pra fazer casa aí. Não, não pode falar mal da Dilma, porque a Dilma, pra quem não sabe, ele é prima do Jean, tá? Pode inventar, vagabundo. <laughs> É sim, é mineiro, ué? <laughs> é todos mineiros aí, ó. Os mineiros são primos do gen, assim, se primos do gen, pronto. Nossa senhora, eu sei é o Cris, então. Se um dia você encontrar o gen, falei, ei primo! É, se encontrar o Cris também e for paulista, ó. Não. E aí, primo? É, e aí? Não sou paulista, não, sou? Chris, é que devia saber disso, pô. <laughs> eu tô ficando com agonia, mano. Que eu ia saltar aqui dentro. Fecha logo esse negócio aí, oh, Fechou, fechei. Ficou uma forma aí, é. artística. Não, ficou perfeito, cara, né? Ficou, ficou bom demais. Claro, não ficou. aquela coisa redonda, redonda. Né? Era pra ser redonda, essa era a ideia. Imagina que isso aqui é uma casa bolo, tá? Era um bolo e alguém, alguém pegou uma fatia daqui, ó. Tá vendo? Com Sim, um foi isso aqui. mesmo. Com o um dente é mesmo, por né? fora. Faltou pouca coisa pra ficar redondinha, né? Pouca, é, pouca coisa. Só ali, ali, ali também. A gente aqui. nunca fez uma casa redonda, velho. Pra nossa primeira casa redonda, hum. tá redonda, Cris. Tá bom. Tem, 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 tem metal aí, ó? Tem. tem. metal? Deixa eu colocar aqui. Beleza, é Deixa eu ir lá fora pra ver esse bolo. Ok, com um negócio muito importante aqui que a gente tá esquecendo, Cris. Olha aqui o bolo. Ok, Gemma, fica aí dentro porque. Aqui, ó. Coloquei aqui, aqui eu vou autorizar, Cris. Vem cá. Ó. Oh. Você viu que eu coloquei até escadinha ali na porta? Olha aí. É. Sim, ó. Mano, você vai. Você achar isso aqui você ganhar uma casa, né? Fala sério. Pô, casa aí, ó. Bacana. O problema Pô, é que perigo. você vai ter um vizinho aqui, ó. Então. Você já tem até um vizinho pra, pra tocar uns tiros com ele. É. <laughs> Vamos botar as mesas aí. Onde que eu coloco as mesas? Podia botar no centro pra fazer diferente dessa vez? É mesmo, né? Colocar uma de frente pra outra. Vamos é. ver. Aqui assim, ó. Uma aqui. Ó. Oh. Agora coloca outra atrás dela. Ó. Oh. Olha aí, agora você assim tá um centro de pesquisa bonito. Vamos fazer um baú aqui também, ó. Fazer um baú, Você vai ganhar uma casa com armário, baú, as paradas pra pesquisar tudo. Olha aí, ó. Pronto. É um olha centro aí. de pesquisa, literalmente é um centro. É um centro, tá <laughs> no centro de pesquisa. É um centro olha aí. O que mais você coloca? Pô, mas a gente botar uma fogueira aqui. O que você acha? Sim, botar uma fogueira uma fogueira, né? Eu falo, porra, não me derou uma fogueira. Me deram então, um fogueira. Se, então se você que tá assistindo esse vídeo e, e pegou a senha e sabe chegar aqui, já tá em casa. Tá uma base para você aí, feita pelo arquiteto Jean. Com aí, assistência do Cris para não morrer. Assistência do, do engenheiro Cris aí, ó. Nossa. No... Ele aí, ó. <laughs> não, é engenheiro, não é de pedreiro. <laughs> Esse aqui, ó. O que mais dá pra colocar aqui dentro? Vamos, vamos enfeitar ver. mais, vai. Vamos enfeitar, vamos colocar aqui. Cadê? Uma mini fornalha aí, ó. Não tem, velho? Material? Não tem material? Tem tecido. Tecido, porra. Na hora não que tem. eu vou buscar as paradas lá pra gente aprender, eu posso trazer tecido também. Beleza, então O então, pode... que mais dá pra fazer aqui? Opa. Não tem mais nada, né? Vou colocar mais um negócio aqui, ó. Enfeite isso aqui. Ah, ah dá sim. Enfeitinha esse. Você vai ver. Aqui, ó. Aqui é o banheiro. Ó, oh, cara, é muito importante. Ô, a cozinha, cozinha, Cris, ó. Você tá fedendo. deixa Já cagou aí. Não, é mais, não pode ser mais a cozinha. É a cozinha aqui, ó. Nossa, a cozinha é cagada. <laughs> ok, Cris, então eu vou lá buscar, você fica aqui. Já autorizou Beleza. aí, né? Já. Ok. Ok, Cris. Por que você tá pulando? Eu tô pulando a casa redonda. Oh, você nunca teve uma casa redonda antes, Cris? Não, era cozinha. Cagando Caguei na cozinha, pia. Véio, cagou na pia, velho. Você <laughs> que for morar aqui, ó, não sei que cozinha, não. Tem que limpar a pia. Ó, tá tudo aqui dentro do baú, Cris. Vou mostrar aqui. Hein? Okay. Ó lá, ó. Isso aqui foi tudo que a gente pegou aí no, nas últimas semanas. E uhum. eu tive uma ideia, Cris. Olha aí. Eu trouxe aqui o, o couro e o cloth para... Hum. Tecido de couro, vai, Para fazer as paradas, velho. Eu tava pensando, Cris, a deixar algumas coisas dentro dos baús também, velho, pra quem for morar aqui. Ah, pode ser, mano, pode ser. O cara chega aqui já tem tudo completo, olha aí. É, vou fazer uns itens aqui diferentes, ó. Talvez, ó, espada aí, ó. É. Mas, ó, é assim. Não, não, Você vai entrar, vai poder usar a casa. Troca... Entrou, troca a senha, entendeu? Assim que se você puder, se tiver com um amigo aí ele já puder. É, fortalece aí o período. Porque provavelmente vai vir mais gente que vai ficar tentando. Aí vão querer pegar essa casa. É. É, mas se você conseguir manter ela e tudo mais, não quer dizer que a gente vai, nunca vai voltar aqui, né? <laughs> se virar então, uma casa evoluída, né? Só pra avisar: você <laughs> evolui, evolui a casa pra que a gente possa voltar, te visitar, tomar café, jogar umas bombas. É bomba. É. <laughs> que visita maneira, né, cara? É. Caraca, Ó, visita vou, bom, vou, vou te visitar aí, vou levar umas bombas. Pra explodir tua casa. <laughs> Nossa, cara, eu vou botar essa frase aí em algum lugar, velho. Vou te visitar, jogar umas bombas aí, ó. ó Cris, eu vou colocar aqui dentro, ó. Visita bombástica. O que deu pra fazer? Hã? É? Visita bombástica? É. Deixa eu ver, não dá para ver, gente. Só ah, vocês estão vendo, não tô. É. Pronto. Acabou os okay. material, que isso foi o que deu pra fazer. Ó, oh, já tem uma máscara, um espírito. Oh, olha aí. Ó, oh. oh, eu vou fazer mais uma doação de uma espada aqui que eu tenho aqui, ó. Tem uma espada aí também? Uma meia espada. Ó, oh, vou doar também aqui mais é, seis bandagens, ó. <laughs> Nossa, bandagem, Chris. Uma pedrinha, uma meia picareta e uma tocha. <laughs> Não, tá bom, vou dar umas carnes também aqui, peraí. Aqui. Carne? Ó, oh, já evoluiu, hein? Já, já, é outro, já é outro esquema, hein? Quatro carnes, mano. Chegou aqui, ó. Se tiver dificuldade pra entrar aí, ó, pronto, olha aí, ó, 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 ó um os itens bacanas de primeira geração que eu deixei, Jean. Ó, a espada é igual a que eu deixei. É, mas é, é, mas é que a minha tá acabando aí. Mas, é. Ó, a pegaretas recondicionada, ela é boa. É, ué. Vou comer um pouco dessas carnes aqui, Cris. Pô, Jean. <laughs> vou deixar mais um negócio pra compensar aqui, então, ó. Ok, eu ó. peguei aqui já uns livros e já vou dar melhorar neles aqui. Tá bom, então enquanto isso eu vou colocando mais coisa aqui, eu vou dividir as poucas coisas que eu tenho <laughs> aqui. Tem. Okay. Ó, ó. Olha como eu vou ser legal. Deu uma caixa de, de remédio pro cara. Uma seringa. Ai, é, tá cara. bom, mano. Já tá eu recheado, hein? Já fiz um livro, Cris. Vou, vou descobrir ele, hein? Você sabe que eu tô com vontade de deixar uma arma. Sério? Fica, fica meio <laughs> parecendo aquele Hunger Games, tá ligado? Caraca, Hunger aquele Games. filme, tá ligado? É, Hunger Games é o nome do filme, né? Sim. Ó, Cris, vou revelar a biblioteca aqui. Vamos ver. Ah, Cris. O que que é? Você aqui não vou deixar no baú não, mas vou colocar aí para você ver. Não, isso aqui não pode ficar no baú, né? Porque Sim, isso é, já que é muita moleza, né, mano? Aí já tá demais, né, pô. Já tá demais, de pega Eles... esse negócio de volta aí, ó. Vou pegar aí para você. Ah, já tenho, não quero também escopou. Também já tem? <laughs> joga no show aí que já já some. Então, aqui, tá já Pronto. É. Ah, bomba, não. Não, a bomba aí já tá querendo demais. Já véio. tá querendo muito. Então. Eu vou deixar a arma. Eu vou deixar a Qual minha... Arma? Um rifle de longo alcance. Não, peraí. Rifle de longo alcance, não. Tá novo. Eu vou deixar uma arma usada. Olha só, hein. Vou deixar uma arma usada com 30 Ai, balas. Isso. Lá vai. Então... <laughs> a gente vai morrer pra essa arma ainda algum dia, Cris. <laughs> Oi? <risos> a gente vai morrer pra essa arma algum dia ainda. Um dia. Mas aí, ó, ó, tá mais duas bibliotecas, hein? Vai. Vamos ver. Ah, não é possível. Uhum. Olha aí, Cris. Vamos ver. Ah, mano, tá de sacanagem. <laughs> As duas do isso, que cara. É possível, Ai, velho. Não, mano. Eu acho que tem que dar um tempo. Deve ser tipo um, uma programação aleatória. Não, peraí. As últimas vezes também deu bomba, não foi? Sim. A bomba eu acho que tem mais, mais chance, velho. A gente ok, nunca vai ter essa mira. E... Foi essa nossa unboxing um, um de biblioteca, Cris. O quê? Acabou. Que, que que deu a última? Foi só isso, foi três que deu pra fazer. Mentira. Verdade. Mentira. Só tem duas bombas lá. Não, é a terceira aqui, ó, que jogou no chão. Deu três bombas, Cris. Você não percebeu isso ainda? Ah, Fê fe... Ah, Fê fe... Olha lá, passa mal, ó. A próxima ah, vez fe... eu posso ver que faço essa porra, seu vagabundo. Se Gar... dá pra ver, vai, velho, não, próxima vez você que faz, velho. Milhares de. Tira o French Fire que eu vou te matar aí, eu sou safado. <laughs> milhares de horas pegando essa porra pra bomba de novo. Três bombas, velho. Ah, ah não, não, velho. Morre, Jean, morre, Jean. Tem uns livros aqui, velho. Vou deixar guardado aqui pra próxima vez, velho. Chora não, Cris. A gente vai conseguir assumir ainda algum dia. Uma semana, né? Para, que pariu. <laughs>